Meu Deus, como é que eu vou fazer essa cacetada de zero dividido com essa cacetada de zero? E agora? Será que a minha calculadora cabe aqui no tantão de dígito? Não sei o que eu vou fazer. Mas olha só, eu estou tendo 32000000000000 dividido por 000000025. Meu Deus, a calculadora não faz. Então o que eu vou ter que fazer? E agora? Quem poderá me defender? Eu! Quem? O superpotência de 10! Não contaram com a minha astúcia? Então, quando eu tenho potência de 10, eu vou fazer isso aqui. Se eu tenho 253 milhões e 200 mil, quero transformar em potência de 10. O que eu faço? Repito aqui, ó. 2, 5, 3, 2 vezes 10. Só que acontece... Minha vírgula vai vir do lado de cá, então ela vai para direita. Então vem aqui, ó. Quando ela vai para esquerda, direita não, esquerda, 1, 2, 3, 4, 5. Então vezes 10 a quinta. Por exemplo, aqui, ó, 2 bilhões vai para esquerda, porque eu sou canhoto, né? Então vem aqui, ó, vai dar 2 vezes 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2 vezes 10 é 9. Então ela foi para esquerda. Vai ser expoente mais. Só que agora, minha vírgula vai vir para a esquerda. Se a minha vírgula vem para a esquerda, vai dar o quê? 23 vezes 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 10 a menos 7. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aqui, a minha vírgula vai vir para onde? Para a esquerda. Então, vai ficar 725 vezes 10 a quanto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, menos 6. Então, números inteiros, potência de 10, positivo. Números decimais, centesimais, milesimais, vai ficar com expoente negativo. Então, por exemplo, se eu tenho 100, vai virar o quê? 10 ao quadrado. Se eu tenho 1000, vai virar o quê? 10 ao cubo. 0,1, 10 a menos 1. 0,01, 10 a menos 2. 0,001, 10 a menos 3. Então, por exemplo, eu quero fazer essa conta que está aqui. Conta para nós. E eu quero fazer usando a calculadora. Quando eu digitar esse número aqui usando a calculadora, não vai caber na calculadora. Então, o que eu faço? A potência de 10. Então, vai ficar aqui, ó, 45 vezes 10, com o expoente positivo, porque é inteiro. Andando para esquerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 a 10. Dividido por... Agora, a vírgula vai andar para direita. 32 vezes 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10 a menos 8. Então, o que eu vou fazer? Vou dividir 45 por 32. 45 dividido por 32 vai dar 1,32. Vai sobrar quanto? 5 menos 2, 3. 3, 0, vírgula. Quantas vezes? 4. 4 vezes 2, 8. 4 vezes 3, 12. Vai sobrar quanto aqui? 2. Vem aqui, 0. 0 aqui, não deu. 200. Vai dar 6. 6 vezes 2, 12. Vai 1. 6 vezes 3, 18. 19. 192. Sobra 8. 0. Vai dar 2, vai dar 72, sobra 8, zero, vai dar o quê? 72, sobrou 8, então, ó, 2, 32, sobrou 8, 8 para 32, 2 vezes 32, 64, vai sobrar 16, então vai dar 5, então vai dar 1,40, 625, vezes 10. Propriedade de potência, o que eu faço? Olha aí, propriedades de potência, pH. Repito a base e subtrai o expoente. Então vai ficar o quê? 10, porque divisão subtrai.